Fala galera, belezinha? Sejam bem-vindos a mais essa aula aqui do nosso canal. É uma aula do nosso curso, né, de fluidos magnéticos e é uma aula na qual eu pretendo tentar mostrar para vocês, né, começar a mostrar para vocês as relações que existem entre eletricidade e magnetismo, né? Até esse momento do curso, a gente vinha basicamente apresentando aqui ao longo do nosso programa, as características do comportamento de cargas elétricas e as características do comportamento de polos magnéticos, né? A gente deduziu e comentou e interpretou e falou sobre as leis de Gauss da eletricidade e do magnetismo, que são leis basicamente que fazem essa distinção entre a natureza elétrica e magnética da matéria. Mas você já deve ter ouvido a palavra eletromagnetismo, né? Eletromag. Então, assim, se a gente tem uma palavra que foi concebida juntando essas duas características de eletricidade e magnetismo, é porque tem uma relação entre a eletricidade e o magnetismo. Eu, quando vou dar uma aula, que eu já dei tipo várias vezes, eu fico sempre buscando ali algum tipo de argumento, de ideia que seja interessante sobre aquele assunto e que para mim, assim, justifique aquela aula existir. Para além da questão de conteúdo, de ementa, sabe, de programa, mas do ponto de vista assim lógico, filosófico, né? Por que eu daria essa aula aqui hoje? E eu pensando sobre isso, eu encontrei assim, sabe, uma justificativa para além do conteúdo assim ministrado para dar aula de hoje. Eu acho que tem uma beleza muito grande em você entender essa unificação de características da matéria que inicialmente aparecem para o nosso entendimento como características meio que isoladas. Então, sei lá, a gente tem esse entendimento de que uma carga elétrica ela gera um campo elétrico em torno dela, de tal sorte que uma outra carga aqui imersa nesse campo vai experienciar uma força ali, né, de interação entre essas cargas. Então, vindo da lei de Coulomb, a gente consegue calcular esse fluxo líquido de campo elétrico em torno de uma superfície arbitrária e deduz a lei de Gauss da eletricidade. E a gente entende que monopolos ou cargas individuais elétricas, elas existem separadamente. Eu tenho um próton, eu tenho um elétron. Quando a gente vai para o magnetismo, como a gente viu na última aula, né, sobre a lei de Gauss do magnetismo, a gente já observa que essa natureza dual de um ímã, ela faz parte da própria natureza da matéria. Eu não consigo pegar um ímã com duas características, né, norte e sul, quebrar e separar esses caras. Quando eu separo, eu formo um novo norte-sul e um novo norte-sul, ou seja, esses polos opostos, eles não são separáveis no contexto magnético. Então, eu tenho ali um entendimento de que não existem monopolos magnéticos soltos, perdidos por aí na natureza. E aí, beleza, eu tenho já uma noção muito clara dessa diferença, né, do comportamento de quantidades elétricas e magnéticas. Agora, quando que esses caras se relacionam? Porque o que a gente vai ver aqui nesse curso, né, nessa parte inicial sobre as equações de Maxwell, é que eu tenho um conjunto de equações, né, quatro equações matemáticas, que representam tudo aquilo que a gente entende do ponto de vista fundamental da teoria eletromagnética. Duas delas, as leis de Gauss, da eletricidade e do magnetismo, versam, falam sobre a natureza elétrica e magnética da matéria. E as últimas duas das quatro equações de Maxwell, a lei de Ampère-Maxwell e a lei de Faraday, elas já começam a enunciar relações que existem entre quantidades elétricas e magnéticas. Então, o fenômeno elétrico ele gera uma resposta magnética e o fenômeno magnético gera uma resposta elétrica, assim. E a gente usa esse entendimento para construir, inclusive, máquinas de engenharia, né? Como, por exemplo, um gerador elétrico, assim. Ele se baseia na lei de Faraday, né? Então, a gente tem que começar a tentar linkar a relação que tem entre eletricidade e magnetismo. A aula de hoje vai ser uma aula de definições ainda, de conceitos e de ideias, visando esse entendimento da unificação, tá? Então esse é o rolê, esse é o motivo da aula de hoje. Então eu vou começar aqui, para a coisa não ficar só no abstrato, com algumas definições, tá? Eu vou pegar aqui então, vamos escrever aqui na minha lousa assim, algumas definições, só para a gente ter um quadro organizado, estruturado, com título, etc. Eu tenho essa mania assim de professor, velho, né? A gente, quando está dando uma aula, ensino presencial, no quadro, a gente escreve muito, né? A gente gesticula, fala e vai construindo lá uma coisa meio que visual. Aqui fica aquela coisa meio PowerPoint, assim, que eu acho horrível,
Mas assim, pelo menos eu sinto que tem uma lousa, por mais que seja uma lousa virtual. Então assim, eu vou escrever aqui algumas definições. Eu estou escrevendo de lado porque eu coloquei agora meu teclado em outro lugar, assim, né? Algumas definições. Bom, separei aqui uma imagem para tentar definir com vocês. Opa, isso aqui está horrível. Temos que pôr uma linha reta. Enfim, separei aqui algumas imagens para a gente definir novos conceitos, para a gente poder começar a explorar essa relação que existe, né, entre comportamentos elétricos e magnéticos. Então é o seguinte, todos vocês já devem estar familiarizados com essa ideia, desde o ensino médio, de que um pedaço de metal pode ser entendido como um mar de elétrons, né? Então os elétrons no material metálico, eles estão meio que soltos ali, eles têm mais mobilidade, é por isso que eles conduzem eletricidade, que é movimento organizado, estruturado de elétrons. Mas vamos aqui definir as coisas. Então, se eu estou num contexto, né, de, sei lá, olhar para uma barra de metal, na ausência de campo elétrico, eu teria aqui uma representação visual dos prótons, dos núcleos atômicos positivos com prótons e tal, e os elétrons aqui em torno desses caras, como se fossem moléculas de um gás que ficam ali, né, soltas, quicando, batendo, orbitando, oscilando. Se eu aplico um campo elétrico diferente de zero, numa certa direção, eu teria isso daqui, ó. Tá? Esse aqui seria um caso, então, com um campo elétrico não nulo. Se eu aplico um campo elétrico, né, nessa direção das setinhas, da direita para a esquerda, repare que os elétrons, são essas bolinhas aqui, amarelas, eles começam a andar na direção oposta à direção do campo, tá? Então, por que que isso acontece assim para a gente, né? Se você lembra da expressão que a gente tinha para definir o que é campo elétrico, né? Eu estou até aproveitando assim o trabalho, estou copiando e colando em vez de ficar digitalizando. Né? Campo elétrico, por definição, vamos pôr aqui, ó. Tá horrível assim, borrado. Não, não consigo, fica muito feio isso aqui. Eu vou ter que pegar minha canetinha, né? Campo elétrico, por definição, é força por unidade de carga. Então eu poderia representar esse cara da seguinte maneira: o meu campo elétrico E, ele vai ser uma força por unidade de carga. A questão é que qual que é a carga de um elétron? Para um elétron, né, Q é igual a menos E. A gente viu que a carga de um elétron é menos E. E é essa carga fundamental. A do próton é mais E, tá? Então, como a carga do elétron é negativa, nesse contexto assim, se a gente estiver lidando então com elétrons, com essas partículas eletricamente carregadas negativamente, né, esse cara seria menos uma força que esse cara vai experienciar sobre a carga E. Então existe um sinal aqui de menos que justifica o fato de que os elétrons, quando sujeitos à ação de um campo externo elétrico, eles vão se movimentar no sentido, né, inverso ali. Quando esse campo é zero, é como se a velocidade média dos elétrons fosse zero ali, tá? Quando esse cara não é zero, esses caras adquirem uma velocidade média V, né, que é não nula e que vai na direção oposta à direção do campo. Então, deixa eu colocar aqui o seguinte, então. Vamos escrever isso para ficar mais organizado, tá? Vamos pegar aqui uma letra menorzinha, 12, só para a gente começar a construir esse entendimento. Então, o que é que eu quero falar? Quando o campo elétrico é nulo, deixa eu pôr esse U aqui também em minúsculo para não ficar uma coisa horrível, a velocidade média dos elétrons é nula. Quando o campo elétrico é diferente de zero, os elétrons adquirem velocidade média, que eu vou chamar de V, ainda vou pôr aqui na canetinha, na direção oposta à direção do campo, né, pelo fato dessa carga dos elétrons ser naturalmente negativa e pela definição do que é campo. Campo é força por unidade de carga. Então aqui eu vou pôr o símbolo V, vetor. Então eu vou chamar de V essa velocidade média dos elétrons. E aí aqui então a gente vai começar a definir algumas coisas. A primeira coisa que a gente vai definir aqui, que vai ser importante para a gente, é uma grandeza que eu vou chamar de J. Deixa eu pôr aqui uma canetinha vermelha. Estamos no campo da definição. Esse J, vamos pôr aqui mais para baixo. Aqui está horrível. Vamos pôr uma letra normal aqui. Esse J, olha que bonitinho, ficou um J lindo assim, dá até vontade de dar aula.
Esse J ele vai ser definido como menos M e V. Aí você fala, que diabo é isso? Esse V já definia a velocidade média dos elétrons, tá? Esse E é a carga elementar, né? A carga tipo base, assim, carga E. Esse N é o que eu chamo de número de densidade. Número de densidade é um conceito muito usado assim na física estatística, de um modo geral, assim, vale para vários contextos, desde teoria cinética dos gases até essa interpretação do movimento coletivo de elétrons que vai dar origem a essa quantidade J, que eu ainda vou definir o que que ela é. Esse número aqui de densidade é basicamente o que a gente teria como se fosse o número de elétrons ali livres por unidade de volume. Então, eu posso pôr assim, número de elétrons por volume. Então, num certo volume de metal, quantos elétrons eu vou ter ali em médio, tá? De tal sorte que se você olha para as unidades de medida desse cara, eu vou ter então 1 sobre metro cúbico, porque o número de densidade é metro a menos 3, tá? O E, eu já vi que é coulomb. E velocidade, ninguém duvida que é metro por segundo. Então, esse cara aqui eu vou ter esse cara cortando com esse cara, metro quadrado. Isso aqui vai ser igual a coulomb por segundo por metro quadrado, que é igual a ampere por metro quadrado, porque a gente chama de ampere essa velocidade de movimentação de carga elétrica, tá? Um ampere é um coulomb por segundo. Então, isso aqui é uma corrente elétrica por área. De tal sorte que esse J, então, ele vai ser batizado para a gente de densidade de corrente. Essa grandeza ela vai aparecer aqui algumas vezes, tá? E aquilo que você chama de corrente elétrica e que você usa muito, né, na engenharia prática, assim, resistência, corrente, tensão, potência são unidades fundamentais da eletrodinâmica de circuitos básica que qualquer engenheiro tem que saber, assim, tá? Esse I aqui, que é a minha corrente elétrica, isso aqui vai ser igual a uma integral numa superfície dessa densidade J escalar n ds. Então, isso aqui seria a minha corrente elétrica. Corrente elétrica. Então, vamos dar um exemplo aqui do que seria esse cara. Deixa eu ver se tem uma fotinho aqui. Se eu tivesse, tá massa. Se não tiver, eu desenho aqui. Tá, não tem aqui fácil não. Então, só para a gente ter noção do que seriam essas áreas aqui, se eu pego então e desenho, né, um fio por onde passa a corrente, um fio de cobre. Finge que isso aqui é um fio, tá? Eu estaria falando dessa área aqui, ó, numa direção N, de tal sorte que essa corrente I, que atravessa aqui, ela vai estar associada à integral nessa área desse fluxo J, né, que está associado a esse movimento coletivo dos elétrons que flui naquela seção transversal. Então aqui eu posso pôr ds, sei lá, integrar nessa área aqui. Beleza? Melhor, vou pôr S logo, porque o D é um diferencial, né? Então, isso aqui seria a própria área S em torno do qual eu vou integrar para ter a minha corrente elétrica ali. Definições ainda bem incipientes, bem iniciais. Bom, só para vocês terem noção das coisas aqui, né? Se eu quisesse estimar essa velocidade V, para a gente ter noção, porque é uma coisa muito interessante. Quando você pensa em corrente elétrica, você lembra de choque. Aí você fala, pô, choque é um negócio que é ruim de sentir, né? É, pode matar uma pessoa. A gente sabe já assim que 1 ampere é uma corrente brutal que assim te dá um estrago legal num ser humano, né? Mata um ser humano com tranquilidade, se passa pelo coração, assim, para coração. Então assim, 1 ampere, 1 coulomb por segundo, né? É, eu sei. Olha que interessante, que essa corrente, na verdade, ela é um resultado já médio desse comportamento coletivo organizado, estruturados de elétrons numa direção ao longo de um meio que conduz a eletricidade. Então, 1 ampere é 1 coulomb por segundo. A cada segundo está passando ali naquele fio uma carga de 1 coulomb. Eu sei que a carga do elétron ela é tipo muito baixa, 10 a menos 19 coulombs, né? Ao mesmo tempo, deve ter elétron pra cacete no fiozinho de cobre ali. Então, se a gente usa essas estimativas, qual que seria essa velocidade típica, né, em metros por segundo, que os elétrons estão andando ali para gerar uma corrente de 1 ampere que te dá um choque e te mata?
Né? Vamos fazer uma estimativa para a gente ter noção? Porque eu acho que é legal você começar a ter noção de ordem de magnitude das coisas aqui, tá? Então vamos aqui na próxima lousa estimar essa grandeza V. Se eu pego então 1 ampere, né? Um fio de cobre, um pouquinho típico, que tenha uma área da ação transversal de 1 milímetro quadrado. Um fiozinho de cobre ali, de 1 milímetro quadrado. O cobre, ele tem um número de densidade típico da ordem de 8 vezes 10 a 28 metros a menos 3. Então, ele tem mais ou menos 8 com 28 zeros de quantidade de elétrons por metro cúbico de material. Claro que 1 metro cúbico de cobre é uma quantidade absurda assim de cobre, mas 10 a 28 é um expoente significativo. Tem elétron pra cacete no cobre, né? Solto aí, querendo se movimentar. Então, se eu estou com a corrente de 1 ampere num fio de cobre, né, que tem essa quantidade de elétrons, qual que seria o V, a velocidade V aqui? Vamos fazer a conta. A conta seria bem simples. Essa corrente minha de 1 ampere, ela vai ser, eu vou assumir que não existe variação na distribuição de velocidade, etc., assim, dos elétrons numa área da seção transversal. Então, esse cara seria basicamente J vezes A, em termos de módulo já, mesma direção, é um fio, todo mundo reto. O J vai ser N E vezes V, tudo em módulo já, para estimar quantidades, tá? E aqui eu teria a área. Então, mais ou menos isso. Então, daqui eu vou ter, então, 8 vezes 10 a 28. Eu vou ter a carga do elétron, que é 1,6. Já estou pondo todo mundo positivo aqui para estimar isso em módulo. Vezes 10 a menos 19. Vou ter aqui uma velocidade V, que eu quero saber. E vou ter aqui uma área, que tem que estar em metros quadrados. Então, 1 milímetro quadrado, esse cara vai ser 10 a menos 6. Isso aqui tem que ser igual a 1 ampere. Então, daqui você vai tirar uma velocidade V da ordem de 10 elevado a menos 4 metros por segundo. Então, é como se 10 a menos 4, isso daqui vai dar o quê? Isso aqui vai ser 0,0001 metros por segundo. Então, isso aqui vai ser 1 centímetro, 0,1 milímetros por segundo, né? Então, 0,1 milímetros por segundo. Então, a cada 10 segundos, esses elétrons aí, eles vão andar uma quantidade de distância para transportar uma corrente de 1 ampere, que é igual a de 1 milímetro. Você pega uma régua, né? Você vai ter aqui mais ou menos uma noção visual. É porque sempre fica desfocado do que seria 1 milímetro. Então, você demora 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O cara andou isso aqui. Andou 1 milímetrozinho, os elétrons. Veja, não é uma grande velocidade. E é muito louco isso, porque assim, o que mata o ser humano é a corrente. E a corrente é velocidade, é coulomb por segundo. Né? Então, o cara, mesmo os elétrons andando tipo, devagarinho, te dá um choque que para teu coração. Por quê? Porque a quantidade de elétrons que está ali transportando carga naquela área é muito grande. Então, é uma carga que é suficiente para fazer teu coração parar de bater. Isso dá uma noção assim de ordem de magnitude muito interessante assim, né? Desse fenômeno elétrico como um todo, tá? Pois bem, definimos então a densidade de corrente elétrica, estimamos a velocidade média dos elétrons, né? Vamos para uma próxima aqui, definição, tá? A próxima definição que eu vou mostrar para vocês é o que a gente chama de materiais ômicos, né? O que seriam materiais ômicos? São materiais que obedecem à lei de Ohm. Então, essa lei de Ohm que você vê no segundo grau, U igual a R vezes I, ela tem uma outra versão um pouco mais sofisticada, já num contexto de teoria de campo, né? Que é a seguinte: deixa eu colocar aqui para vocês, só para a gente poder apresentar rapidamente. Lei de Ohm. Essa lei de Ohm, inclusive vou aumentar aqui minha letra porque está muito pequenininho, vamos pôr pelo menos um 14. No nosso contexto aqui, já dando teoria de campo, ela vai ser J, essa densidade de corrente, vai ser igual a uma constante sigma, que é a condutividade elétrica, vezes um campo elétrico. Então vai ter uma relação linear para materiais ômicos que obedecem à lei de Ohm entre a densidade de corrente e o campo aplicado, e essa relação vai estar associada a condutividade
elétrica. Materiais que obedecem isso daqui são materiais ômicos. Então, se J é proporcional, diretamente proporcional assim, a E, a gente está falando de um material ômico. Eu nem sei escrever isso aqui direito, acho que é esse aqui, ó, ômico. Exemplos de materiais ômicos: cobre, alumínio, metais de um modo geral, assim, etc. Né? Não todos, né? A maioria, na verdade, tá? E se a gente tem uma relação em que J não é proporcional a E, né? Vamos pôr assim, varia não linearmente com E. A gente está falando de um material que é não ômico, evidentemente. O único exemplo de material não ômico que eu encontrei aqui nas minhas pesquisas foi o tungstênio. Eu não sou um cara especialista, né, dessa parte de circuitos, de elétrica, meu rolê é fluidos, na verdade, né? Mas como eu mexo com fluidos magnéticos, tenho algum entendimento de teoria eletromagnética. Então, se vocês aí, porventura, souberem de outros materiais não ômicos, por favor, compartilhe aqui no canal para a gente aumentar nosso entendimento das coisas, tá? Exemplo, tungstênio. Que é um material bastante estudado, né? Por conta de ser filamento de lâmpada incandescente, assim. Então é bastante entendido. Pois bem, vamos então usar essas ideias, né, dessas definições, para a gente começar então a perceber ou sacar nesse contexto de teoria eletromagnética como essas relações entre eletricidade e magnetismo ocorrem. Então eu queria aqui, para introduzir essas relações, apresentar o que a gente conhece como força de Lorentz. O que é a tal da força de Lorentz? Que inclusive é um conceito muito importante, não para a galera de fluidos magnéticos, mas de fluidos condutores e eletricidade na ação de cargas, de campos magnéticos, perdão, que é essa área que a gente chama de magneto-hidrodinâmica, assim, tá? Então, vamos aqui apresentar a ideia de força de Lorentz. Perfeito. Para vocês, assim, que é uma coisa muito interessante, que vai estar inclusive associada ao tal do efeito Hall, que é um princípio básico de operação de funcionamento de medidores de campo magnético, de gaussímetros, de modo geral. Como é que esse cara funciona, assim, tá? O que o pessoal percebeu é o seguinte, que cargas elétricas, quando sujeitas à ação de um campo elétrico, elas vão experienciar uma força. Mas se você também aplicar sobre essas cargas elétricas um campo magnético, um campo induzido B, elas também vão experienciar uma força que tem toda uma característica vetorial particular, que é a força de Lorentz. Então, essa força, o que a gente observa é que um elemento diferencial, um pouquinho, de força de Lorentz que atua sobre um elemento. Vamos pôr aqui essa equação do meu livro melhor. Em vez de eu falar, eu vou pôr aqui, tá? O que a gente sabe é que um elemento diferencial dessa força, atuando sobre um elemento que tem um certo comprimento DL, de um cara que conduz corrente elétrica, e que tem N portadores de carga Q, por volume, num condutor de seção transversal A, ou seja, corrente elétrica andando no fio. Todo esse blá blá blá, um elemento diferencial de força de Lorentz atuando sobre um elemento de comprimento tal, é um blá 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 formal para você falar. Se tiver elétron andando no fio, e esse cara tiver sujeito à ação de um campo magnético B, os elétronzinhos andando com velocidade Q, transportando uma cargazinha Q, com esse número de densidade, passando por uma areazinha A, andando no comprimento DL e tal, esses caras vão experienciar uma força DF, que tem um sentido vetorial que depende desse V vetorial B, tá? Então, aqui a gente já fazendo aquelas conversões todas assim, né, que tem entre o I e o J e a carga e a área que a gente mostrou, a gente consegue chegar numa expressão para essa força de Lorentz, né, resumida, que é a seguinte, velho. Ah, deixa eu abrir aqui, velho. Porque esse cara aqui, deixa eu copiar. Se você olha para essa expressão, vamos olhar aqui para as unidades dele, tá? Aqui eu vou ter esse N, que vai ser 1 sobre metro cúbico. Eu vou ter uma área, metro quadrado. Eu vou ter uma distância. Só conferir para ver se esse L realmente é a distância, tá? Porque esse aqui apareceu aqui agora. É comprimento DL, tá? É a distância
que esse cara vai andar, essa carga vai andar no fio. Então, metro vezes coulomb, carga aqui, vezes metro por segundo, que é a velocidade, vezes o meu campo magnético que pode estar em Tesla. Vamos pôr aqui Tesla, sei lá. Então, aqui corta, corta, corta. Eu vou ter alguma coisa aqui, ó, que vai ser coulomb vezes metro por segundo vezes uma unidade de campo magnético. Na última aula, eu mostrei para vocês qual que era a unidade de campo, né? Talvez eu tenha aqui, até rapidamente, deixa eu ver aqui. Oh, coisa mais bonita do mundo. Tenho, sim, olha que legal. Uma tabela, velho, que tá no meu livro que eu estou escrevendo de fluidos magnéticos, que na verdade é mais uma apostila, para a gente lembrar das unidades aqui, ó. Então aqui eu tenho as unidadezinhas todas bonitinhas. Vou pôr aqui embaixo mesmo. E se eu olho então para essa unidade de campo induzido que é Tesla ou Gauss, esse cara então é Joule vezes segundo por coulomb metro quadrado. Então vamos só abrir essas unidades aqui para checar se esse cara vai dar força mesmo. Estou fazendo isso aqui meio que no freestyle, tá? Agora, de improviso. Bora ver. Eu não lembro disso aqui, real, oficial. Minha cabeça pode ir para cá. Então aqui eu vou ter o meu Tesla, que vai ser Joule. Oh, meu Deus, eu não quero usar a minha reguinha, não, filho. Quero isso. Joule vezes segundo por coulomb vezes metro quadrado. Aí esse cara vai multiplicar o que eu tinha aqui, que era coulomb, por segundo. E aqui eu vou ter metro. Eu corto coulomb com coulomb, segundo com segundo. Esse metro, corta com esse metro, eu vou ter joule por metro. Aí você lembra daquela definição de trabalho, né? Energia, energia é joule, trabalho é joule, trabalho é força vezes deslocamento. Então, newton vezes metro é joule. Então, daqui eu tenho, vou aqui pegar joule, que é newton vezes metro, por metro, corta, corta, vai dar newton, que é uma unidade de força. Tá? Então, só para estar fazendo um check aqui, beleza, essa expressão de fato representa, né, um elemento diferencial de força. Se vocês usam as definições que a gente viu até aqui, até esse momento dessa aula de hoje, assim, de densidade de carga elétrica, que depende desse m, da área, etc., assim, o que você vai ter no final das contas é que essa força de Lorentz ela pode ser resumida por isso daqui, ó. Olha que coisa mais interessante. Então, assim, faça em casa esse teste. Deixa eu puxar isso daqui para cá. Em casa, confiram direitinho se é isso aqui mesmo. Pois bem, dessa equação, o que que eu vou interpretar do ponto de vista físico do que acontece, né, com essa interação que tem entre cargas elétricas e magnéticas, assim? Então, se eu estou aqui, por exemplo, num contexto. Vamos pôr isso daqui, ó. Essa imagem aqui. Eu tenho uma tirazinha por onde eu tenho a minha corrente andando aqui. A corrente está para baixo, tá? O I. Isso significa que a minha velocidade dos elétrons vai estar para cima, no sentido oposto da corrente, tá? Então aqui estaria a minha velocidade dos elétrons, o V estaria para cá. E eu tô com um campo que eu estou aplicando que está entrando no plano do quadro, nesse sentido aqui. Pela expressão, né, que eu tenho aqui em cima do que seria a força de Lorentz, qual vai ser o sentido da força de Lorentz que essas cargas vão experienciar por se deslocarem na ação de um campo? Veja, V vetorial B. V está para cima, o B está entrando. V vetorial B, regra da mão direita, vai para esquerda. Agora, isso vai me ficar Q, a carga do eletronegativo. Então, esse cara vai para direita. Então, esse seria o sentido da força que esses caras vão experienciar. Uma força para cá, que seria a minha força de Lorentz. E aí, isso vai estar associado, eu vou chamar de força B, força de campo, sei lá. Ou melhor, força de Lorentz, foda-se. Bom, isso vai estar associado a um mecanismo interessantíssimo que a galera usa para poder medir campo magnético, que a gente chama de efeito Hall. Deixa eu ver se tem alguma fórmula aqui, alguma figura pronta. Talvez não. Então deixa eu desenhar aqui. Olha que legal.
Vamos apresentar esse aqui, efeito Hall, que é um negócio muito doido e muito interessante, que vai começar assim a servir para poder abrir a cabeça de vocês para as relações que existem entre a eletricidade e o magnetismo. Porque, na verdade, é muito mais fácil você medir tensão do que medir campo induzido. Multímetro tem de rodo por aí, né? Então a galera usa desse efeito Hall que eu vou explicar para vocês para poder medir campo magnético medindo DDP e usando relações que vêm da força de Lorentz e tal para poder inferir o campo induzido. Deixa eu pôr aqui, efeito Hall. É um negócio que eu acho muito interessante. Eu gosto de mostrar para os meus alunos porque às vezes você está fazendo, por exemplo, um experimento em pesquisa, em fundos magnéticos, você tem que medir o campo. E aí, velho, tem que usar um galcímetro. Então é bom entender como é que esse cara funciona de fato, né? Se você tiver aqui, por exemplo, deixa eu fazer um desenhozinho bem pequenininho aqui no canto. Se tiver uma tira, que eu vou desenhar aqui com calma, sem estresse, uma tirazinha de um material que conduza, e você manda aqui uma corrente I nessa tira, tá aqui I, de tal sorte que você vai ter aqui dentro uma carga negativa andando no sentido oposto. E aí, você aplica nesse cara então um campo magnético B, porque esse cara está dentro de um contexto em que tem um campo magnético. Vou dar Ctrl C, Ctrl V. Então, aqui num contexto em que esse cara está na ação de um campo, vamos desenhar aqui. Deixa eu colocar esse cara aqui de azul mesmo. Então, eu estou num campo que está entrando. Esse xizinho é para representar que ele está entrando. Se tivesse vindo, eu colocaria um pontinho, né, um circulozinho, um pontinho no meio. Então aqui está meu campo magnético B entrando. E aí, eu sei automaticamente o seguinte, que a força que esse cara vai experienciar, esses elétrons, né, por estarem se movimentando nesse sentido, vamos pôr aqui V, a minha velocidade, na ação de um campo magnético, ele é Q V vetorial B. V vetorial B, né? V está para cima, B está entrando. Então, V vetorial B está para cá, negativo, porque tem a carga negativa, vai para lá. Então, vai surgir uma força aqui, né, nesse cara, que eu poderia colocar aqui, ó, nesse sentido, uma força de Lorentz. Beleza? Aí, depois de um tempo, esses elétrons começam então a se acumular nesse lado direito da tira. Eu teria o seguinte cenário aqui, depois de um tempo. Ctrl C, Ctrl V. Aqui eu vou pôr vermelho já. Bom, eu começaria a ter. Deixa eu ver se eu consigo desenhar isso aqui, sem esses caras aqui. Olha, consegui, velho. Que maravilha! Ótimo! Consegui fazer um negócio bonitinho, sem apagar. Então, aqui, só para ficar bonitinho, o que eu teria depois de um tempo seria isso daqui, ó. Mais cargas negativas aqui, nesse lado da tira, porque essa força de Lorentz vai jogar os elétrons para cá. Esse lado vai ficar mais positivo. Olha que bonitinho. E aí eu vou criar então uma diferença de potencial assim na minha tira, né? Eu também poderia também interpretar isso como um campo, na verdade, né? Um campo elétrico que está aqui, ó, do positivo para o negativo. E aí, depois de um tempo ainda, eu teria um outro contexto, pensando pela perspectiva dos elétrons que estão aqui dentro, o seguinte: uma carguinha aqui negativa, ela vai sofrer uma força de Lorentz para cá. E ela vai sofrer uma força de campo elétrico para cá, porque campo não é força por carga, e a carga não é negativa, e o campo não está apontando para cá, porque é do positivo para o negativo. Então, esses elétrons, eles iriam experienciar um equilíbrio entre uma força de campo elétrico e uma força de Lorentz. E esse balanço entre essas duas forças, ele vai ser utilizado para que eu consiga medir a intensidade do campo B, medindo a diferença de potencial que está associada ao campo elétrico E, né? Isso seria
o balanço líquido. Então eu meço diferença de potencial, porque essa DDP está associada a esse desbalanceamento de cargas elétricas dentro da tira, que está associada a esse campo elétrico, que vai gerar uma força nos elétrons. Eu conheço ali, né, o material da minha tira, que é a minha sonda de medição, e pelo material da minha tira, sabendo quantos elétrons tem ali por volume e tal, eu faço um balanço de força para relacionar essa DDP com a força de Lorentz, que depende do campo B. Então eu posso fazer uma calibração em que eu traço uma curva de DDP medida em função do campo induzido localmente. E uso essa curva de calibração com esse entendimento do efeito Hall para poder projetar um gaussímetro, um dispositivo que meça campo magnético e que se baseie nesse entendimento. Olha que legal, que parada maneira. Bom, pessoal, então eu vou só escrever isso aqui rapidamente, que é o seguinte. Esse efeito Hall como é que eu posso escrever assim? Está relacionado ao princípio básico de operação de dispositivos de medição de campo magnético, gaussímetros, né, basicamente. Ou melhor, a gente chama de teslamímetro, sei lá, porque também pode ser Tesla, mas enfim. Bom, pessoal, para a gente fechar a aula de hoje, eu quero apresentar uma última definição que, na verdade, ganha o nome de lei, que é a lei de Biot-Savart. A lei de Biot-Savart, ela não é uma das quatro leis que vão culminar nas equações de Maxwell, mas ela vai estar relacionada à nossa próxima equação de Maxwell, que é a lei de Ampère-Maxwell, e que já estabelece essa relação que existe entre campos elétricos e campos magnéticos, tá? Essa lei de Biot-Savart, assim, ela foi obtida assim meio que a partir de observações experimentais, né? O pessoal, quando começou a descobrir a eletricidade e o magnetismo, ficou num alvoroço e começou a fazer experimento e teste e dava choque em bicho morto. É muito louco, né? Porque quando perceberam, por exemplo, que se você pegasse um sapo morto e desse um choque nele com uma carga elétrica, esse bicho mexia a perna, quando perceberam, né, que a eletricidade estava no cerne do movimento dos músculos de seres vivos, olharam para isso e falaram: caralho, essa parada então tem algum tipo de energia mística da alma, porque o cara está morto e ele está mexendo ali quando você coloca, né, essa carga para andar. Então ficaram pirados com a ideia de fazer experimento com carga elétrica e magnética e começaram a descobrir relações que existiam entre grandezas elétricas e magnéticas, tá? Então, o que a lei de Biot-Savart fala, assim, é o seguinte, velho. Eu vou pegar um parágrafo do meu capítulo aqui desse livro para poder ficar mais fácil de mostrar para vocês, tá? Ela fala o seguinte. Opa, aparentemente não circulei a coisa certa. Só um segundinho. Copiar, perfeito. Ctrl V, ótimo. Então, vamos colocar aqui no título Lei de Biot-Savart, que é essa parte importante, a parte final da aula. Lei de Biot-Savart. Inclusive tem uma lei de Biot-Savart na mecânica dos fluidos, tá? Depois eu comento sobre ela aqui. Quase ninguém sabe disso porque é uma coisa muito específica, mas existe uma versão dessa lei que não tem a ver com corrente elétrica e campo, mas tem a ver com filamento de vórtice e campo de velocidade. É um outro rolê, mais de MacFlu, avançado assim. O que essa lei fala? Assim, ela é uma dessas leis que é baseadas em observações experimentais, assim, e o que ela postula é que um fio que conduz a corrente elétrica aí, ele vai gerar um campo de indução magnética no seu entorno, B, e esse campo decai com esse inverso do quadrado da distância do fio. Veja como a natureza gosta de leis que decaiam com o inverso do quadrado da distância, né? Lei de Coulomb, lei da atração gravitacional de Newton, lei de Biot-Savart, ela curte esse rolê, a natureza, tá? Esse campo que ele induz, ele também é perpendicular à direção da corrente, e é esse vetor que conecta o fio à posição do campo. Então, aqui é corrente, aqui tem um vetorzinho que conecta o fio ao campo. O campo B, ele é perpendicular tanto a esse cara quanto a esse. Então, ele vai estar nessa direção aqui, em cada ponto. Né? Como é que eu poderia representar esse cara em termos de uma imagem? Tem aqui uma imagem. Seria isso daqui, basicamente. Eu tenho a corrente aqui, o fio, a corrente andando nessa direção, um ponto, imagina um vetor aqui, né, DL,
que liga esse centro a esse ponto, e o meu campo B, ele estaria nessa direção desse laço aqui, ó, circular, que é perpendicular tanto a esse cara aqui quanto a esse cara aqui, né? Tem um desenho que aqui é R menos R', que foi como a galera conseguiu representar esse termo aqui. Na verdade, cara, esse DL aqui da figura tá meio confuso assim, porque não tem uma separação. Essa figura tá meio palha. Deixa eu tentar ver se eu consigo deixar ela mais correta assim, tá? Então, R menos R' seria esse cara aqui. Eu vou até melhorar essa legenda. Não, cara, vamos colocar um negocinho, pelo amor de Deus, reto. Então, esse cara aqui nessa direção. Esquece esse carinha aqui, ó. Esse aqui tá meio bugado. Esse carinha aqui, que a gente está destacando de azul, ele seria, né, o vetor. Vou pôr azul para ficar bonitinho também. R menos R'. Aqui, IDL estaria nessa direção aqui. IDL seria a direção da corrente mesmo, tá? Vou pôr de verde. Oh, meu Deus do céu, eu sempre esqueço de habilitar essa régua assim. Então aqui eu estaria na direção L, IDL, o vetor DL que eu defini aqui. Então esse cara que é perpendicular tanto, né, a esse cara quanto a esse aqui vai estar sempre numa direção que eu vou pôr aqui de rosa. Que é difícil de desenhar, mas seria aqui, sei lá. Desse vetor B. Então, esse campo que é induzido, ele fica rodando assim, é um campo que roda em torno desse fio que conduz corrente elétrica, tá? Se você integra isso aqui e tal, deixa eu ver se eu acho uma expressão aqui melhor. Só um segundo, galera. 3,22 em 3,28. Se você pega, por exemplo, e tenta estimar, né, essa força de Lorentz que vem dessa equação aqui, ó. Só um segundinho. Ou coisa que tá bagunçada, né? Só um segundo. Essa equação aqui que a gente usa para chegar nessa equação aqui, que é a força de Lorentz, e aplica, né, essa definição aqui nesse contexto de IDL, integra esse cara ao longo de um comprimento de arco, né, que circular para estimar essa força, eu teria uma força total que está aqui. Só um segundo. Melhor, eu não vou colocar essa parte aqui ainda não, porque isso aqui tem a ver com a aula que vem. Eu vou esquece essa parte final aqui, né? Eu quero encerrar isso aqui o seguinte, velho. Porque a aula que vem eu vou demonstrar, senão vai ficar muito confuso para vocês. Eu vou demonstrar na aula que vem a equivalência dessa lei de Biot-Savart com a lei de Ampère-Max e vou usar essas integrais em caminhos fechados. Então eu não quero confundir a cabeça de vocês agora nesse ponto do campeonato. O que eu quero finalizar é o seguinte, que se eu pego e integro nesse caminho fechado esse elemento diferencial de campo, nessa linha fechada, né, ao longo desse elemento DL que estaria aqui agora, assim, não esse DL, mas esse outro DL, está muito confuso aqui, eu teria, né, como resultado, mi zero, que é a permeabilidade magnética do vácuo, vezes I. Então é o seguinte, véio, a corrente elétrica que passa nesse fio, ela vai estar associada com uma integral de linha do campo que ela induz em torno dele. É isso que a lei de Biot-Savart fala, e mais do que isso, ela mostra que isso tem um decaimento desse tipo aqui. Por ter um decaimento desse tipo aqui, quando eu integro esse cara num componente fechado, né, eu vou ter isso aqui como resultado. Na aula que vem eu vou mostrar isso para vocês, né, e vou usar essa ideia, esse entendimento assim, para poder relacionar essa lei de Biot-Savart com a lei de Ampère-Max, que é uma das equações de Maxwell, e que vai começar a dar mais atenção para essa questão do acoplamento que existe entre as grandezas elétricas e magnéticas, tá? Então eu vou encerrar por aqui a aula de hoje para não ficar muito longa e eu espero vocês numa próxima aula aqui do canal para a gente continuar essa lombra, essa viagem, né,
de fluidos magnéticos, tá? Um beijo, galera, no coração de vocês. Até a próxima aula do canal. Arrô!